Quer comprar moedas baratas para o seu Ultimate Team? Agora o canal é parceiro da SCGold. Além de um ótimo preço, você pode receber suas coins pelo método seguro de transferência. Utilize o cupom BRUTE para 5% de desconto e de quebra você ajuda o canal. Links todos na descrição. E aí pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Alisson e você está no canal que vai falar sobre o futuro das equipes brasileiras em PES em FIFA. Hoje trago para vocês uma excelente notícia. Se liguem só, o Palmeiras adotou o modelo CLT, assim sendo, o jogador é vinculado ao time. Isso inclui também o direito de imagem. Quando o clube vender sua imagem para um produto ou torneio, ele também está vendendo o direito de imagem dos jogadores, o que facilita bastante o processo. Com certeza, agora o Palmeiras está com um modelo de negociação muito fácil para as empresas negociarem. Comprou ali o direito de imagem do Palmeiras, você pode utilizar o direito de imagem dos jogadores. Basta pagar um único valor para o Palmeiras e você já tem o direito do uso de imagem dos jogadores. O Palmeiras, eu torço para que seja o primeiro de muitos. Dessa forma, todo mundo sai ganhando. Os jogadores vão sair ganhando porque vão ter um grande marketing nos jogos de videogame. As instituições, os clubes vão sair ganhando porque vão ter seus jogadores completaços nos jogos de videogame. E nós, consumidores, claro, vamos sair ganhando com isso. Vale lembrar, né, que o Palmeiras tem uma exclusividade com a Konami e ele dificilmente aparecerá no FIFA, mas com certeza o passo que o Palmeiras está dando é um grande passo rumo aí a um brasileirão mais licenciado no PES e futuramente também eu acredito no FIFA. Eu já fiz um vídeo sobre o brasileirão no FIFA, tá bem interessante esse vídeo, inclui Libertadores, times brasileiros, tá uma discussão bem bacana e também tem notícias prósperas para o Brasileirão no FIFA. Confere aí o vídeo que está passando no card. Ficou bem bacana esse vídeo. Enfim, vamos falar aqui do Palmeiras e do efeito dominó que eu espero que aconteça. O Palmeiras foi o primeiro clube, pelo menos que eu tenho ciência, a adotar esse modelo CLT. E outras equipes podem acabar adotando pelo efeito dominó. Como assim? Imagina que tá o torcedor do Palmeiras lá jogando com o Pro Evolution Soccer, ele tá contente porque tem todos os jogadores. Mas aí o corintiano vai pegar sua equipe no PES e vai ver que tá tudo genérico. Ele vai pensar, poxa, por que que o meu time não tá licenciado? Ou se não tá, na verdade tudo genérico não, né? Porque a gente sabe que o Corinthians tem essa parceria forte aí com a Konami, mas vamos supor que o cara pegue a equipe do Corinthians e esteja faltando 3, 4 jogadores. Aí a pessoa não pode mais cobrar a Konami, tem que cobrar os jogadores direto, tem que cobrar o time direto, tem que ir lá no clube e falar, poxa, pressionem os jogadores para eles darem o seu direito de imagem, poxa, por que vocês não fazem um modelo CLT igual o Palmeiras para ter todos os jogadores no meu game? Agora vocês têm que pressionar os clubes, vocês têm que pressionar os jogadores para que isso aconteça, certo? Não é pressionar a Konami tá tentando, a Konami tá se virando tanto que ela já fez um trabalho louvável com os principais clubes brasileiros. Muitos times estão licenciados no Pro Evolution Soccer 2020 e agora o Palmeiras com certeza vai vir completaço, sem aquela desculpa de faltar jogador, de não ter jogador por uma atualização. Isso vai estar muito mais tranquilo, tá pessoal? Agora sim a Konami não tem desculpa para deixar os times aí, principalmente o time do Palmeiras, original. De resto a gente segue aí com a Lei Pelé, a polêmica e odiada Lei Pelé. E aqui abrindo um parênteses, eu vou falar de política, tá pessoal? Quem não gosta de política, quem é sensível a esse assunto, eu recomendo que não assista mais o vídeo a partir daqui. Sim, no futebol tem muita política, e se você acha que não, lamento, você é apenas muito ingênuo. Enfim, a Lei Pelé, ela surgiu para, entre aspas, proteger o jogador. Porque o clube, ele ao comprar o jogador, ele usava também a imagem dos jogadores. E não tinha acordo sobre isso, né? Na época não tinha acordo sobre isso. Acho que é uma lei de 90, se não me engano, ela é bastante antiga aí. O jogador não tinha direito sobre a sua imagem. Então o que, que essa lei entende? Que a imagem é diferente do futebol do jogador, vamos dizer assim. A imagem do jogador é uma coisa e o futebol
do jogador é outra. Você contratou o jogador e você não contratou, vamos dizer assim, o publicitário, o jogador marketing, o jogador propaganda, né? Você não contratou ele para propagandas, você contratou ele para jogar bola. E eu acho que essa é uma lei bem, na minha opinião, bem idiota. Porque, mano, você contrata o jogador e aí você separa o direito de imagem, é um negócio que já deveria vir vinculado. E agora o Palmeiras, na minha visão, está consertando isso, adotando esse modelo. Isso, na minha visão, é apenas mais uma forma dos jogadores ganharem mais dinheiro ainda de forma separada e é mais um problema, é mais uma burocracia para os jogadores terem seu marketing alavancado. Porque sim, é marketing para os jogadores participarem de jogos, de PES e de FIFA, participarem de campanhas publicitárias, estarem em propagandas. É um marketing que os jogadores estão deixando de ganhar porque às vezes chega lá uma empresa e quer negociar com o jogador X, com o jogador Y. Ah não, mas ele não aceita tal valor. Ah não, mas ele não quer tal valor. Sabe, isso é um grande empecilho, isso é uma grande trava no nosso futebol. E o marketing no nosso futebol, ele tá capengando, ele precisa melhorar. A gente precisa evoluir. Nós somos sempre, né, o último país, o país menos avançado. Agora com a crise sanitária também, Brasil sendo conhecido como um dos piores países de contaminação, né? Um dos países que a contaminação está sendo mais rápida, um dos piores países que está lidando com a crise. Por que que a gente é sempre o país mais burro, né? A gente é sempre o país mais idiota. Tá na hora da gente se modernizar, tá na hora da gente pensar para frente, né? As coisas estão evoluindo. Olha como é feito no mundo todo o modelo de negociação. Só aqui no Brasil que tem esse modelo chato, né? Eu sei que tem outros lugares também. Se não me engano, na China também tem, né, esse modelo. Tem outros lugares, ou no Japão, se não me engano, esse modelo de negociar separado. Mas, cara, as principais ligas do mundo, olha a visão dos caras. Eles sabem que é muito importante os caras, os jogadores, estarem nos games de futebol. Eles sabem que isso é uma vitrine para o clube e uma vitrine para os jogadores. Você ter um time completo em PES em FIFA, uma equipe brasileira completa em FIFA, isso é um grande marketing. Até a pessoa que torce, mas não torce muito para uma equipe, vê lá, sei lá, o Palmeiras o Palmeiras licenciado no FIFA, o Palmeiras licenciado no PES, tudo completinho. Vou jogar com o Palmeiras que tá tudo completinho, sabe? Então isso já começa aí a ser um grande marketing. E infelizmente, né, os jogadores, os empresários dos jogadores, quem detém o passe dos jogadores, né, esse pessoal tem uma visão muito travada, uma visão muito dura da realidade. Não é muito dura, uma visão muito tosca, muito engessada, uma visão muito antiga, mercenária até de, ah, eu só quero ganhar dinheiro. Quanto que você quer pagar aí pra ter o meu jogador? Tem que pagar um valor, tem que pagar um valor. Se não paga, não vai ter, sabe? É uma visão, na minha opinião, também muito mercenária, de sempre querer ganhar dinheiro, querer ganhar dinheiro, querer ganhar dinheiro, querer ganhar dinheiro. E não vislumbrar um futuro melhor, porque o atleta dele fazendo uma parceria com a EA Sports, fazendo uma parceria com a Konami, estando 2-3 anos no jogo, é 2-3 anos em evidência, 2-3 anos do Dudu aparecendo, vamos supor, no Ultimate Team, nas cartinhas do Ultimate Team, no MyClub do PES, em competições do PES, em cartinhas especiais do PES, 2-3 anos dando evidência para o jogador palmeirense, para a instituição do Palmeiras, sabe? É um grande marketing que muitas pessoas estão deixando de fora. A Lei Pelé, ela trouxe, tentou, né, combater uma, entre aspas, injustiça de tipo, o clube tem o direito do jogador e já pode utilizar a imagem como bem entender. Mas também foi uma grande trava. E agora, eu acredito que tudo sendo feito dentro da lei, o Palmeiras utilizando a imagem dos seus jogadores, não de forma a deixar uma imagem, como a gente diz, uma imagem pejorativa, respeitando a imagem do jogador, sabe? Todo esse tipo de coisa, de contrato trabalhista, tudo em ordem, não tem por que não vincular o direito de imagem do jogador ao clube. Comprou o Dudu, vamos supor que o Palmeiras no futuro compre, sei lá, o Everton Cebolinha, vou dar um exemplo aqui do primeiro jogador que me veio na cabeça. Já vem o direito de imagem para o Palmeiras usufruir da imagem do jogador da maneira que deseje. Cara, isso é a coisa mais acertada. O Everton Cebolinha ali ganha um valor um pouco maior no seu salário
por conta de já vender o seu direito de imagem, de atrelar o seu direito de imagem, um pouco, tá? Não muita coisa. Um pouco, ganha um pouquinho a mais e aí já dá o seu direito de imagem pro Palmeiras usar da maneira que quiser, claro, respeitando a integridade do jogador, nunca comprometendo a imagem do jogador, nunca causando uma imagem do jogador de forma pejorativa. Eu acho que tem que estar tudo isso em contrato, bonitinho, formalizado, e eu espero que o futebol brasileiro siga aí essa grande medida que adotou, esse grande modelo que adotou o Palmeiras de negociação. Conto com o seu like para deixar esse vídeo em evidência, conto com o seu comentário também, o que, que você achou disso. Pressione o seu clube para que ele possa estar no PES e no FIFA tudo completinho, para que os seus clubes, né, facilitem as negociações das empresas, Palmeiras, Grêmio, Inter, Corinthians, blá blá blá, que eles facilitem as negociações das empresas, porque as empresas querem, as empresas têm interesse no futebol brasileiro. Mas não adianta nada ser esse modelo arcaico da Lei Pelé, que tem que negociar jogador por jogador, um por um, falar com fulaninho, negociar valor separado com fulaninho. Ah, fulaninho pediu 10 mil, ah, outro fulaninho quer estar de graça, ah, outro fulaninho pediu 2 mil, ah, outro fulaninho pediu um pastel e uma goiabada, tá ligado? Assim, desse jeito é muito complicado, mas a Konami consegue. Então, ratificando, devemos reconhecer o esforço da Konami. Devemos sim reconhecer que a Konami está investindo muito no futebol brasileiro e agora vamos torcer para que mais coisas, mais medidas cheguem para facilitar os nossos jogadores a estar nos games de futebol virtual. Esse foi o vídeo, eu fui! Por apenas R$ 3,00 você pode se tornar membro do canal e participar do nosso grupo lá no WhatsApp.